not just anybody. You know I need someone. When I was younger, so much younger than today, never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so self-assured. Hoje, Colégio Saint-Exupéry realiza uma feira de conhecimento através do simples olhar para o contemplar. Então, hoje, só de você olhar aqui, você vai contemplar muita coisa, né? Tudo bem? Tudo bem, e você, Solange? Tudo bem. Parabéns, tá tudo maravilhoso aqui. Prazer em recebê-los. Nós fizemos tudo com muito amor, muito carinho. As professoras sempre caprichando, fazendo nos mínimos detalhes. E através do quê? Através de um olhar, através de um sonho, através de tantas coisas, através das cores, que nós fazemos grandes descobertas. Então nós vamos passar rapidinho, você vai falando para mim o que significa. Nós vamos entrar aonde? Aqui nós entramos num castelo, né? Castelo do Walt Disney. Muitos contos, muitas histórias. E aqui a gente começa, então, nós temos a Minnie, o Mickey, né? Ali o Pinóquio. O Pinóquio, o nosso menino que conta uma mentirinha, né? Uma pequena mentirinha. Pequena mentirinha. Isso também é a criatividade das crianças, né? Nós temos o trabalho das crianças, o Pinóquio. Ali nós entramos no Rei Leão, a selva. É tudo o trabalho das professoras, manual, a girafa. Todo o cenário foi desenvolvido por elas também. Temos a Branca de Neve. Isso. Então, o Rei Leão e agora nós vamos... O Aladim, aqui é Aladim? Embaixo nós temos o Aladim. Qual o tamanho do seu sonho? Quanto nós sonhamos? O que nós sonhamos enquanto criança? É verdade, né? Será que nós... Qual que é realmente o tamanho? E acho que não é só criança. Até hoje o adulto vive sonhando. Né? É isso que nos mantém fortes e firmes para conhecer a vida, né? Através de tantas coisas, né? E o Aladim nos proporciona. Ali procurando o Nemo, nós entramos na história do Procurando Nemo, no fundo do mar. Então a gente vê os peixes, ali todo o trabalho das crianças também desenvolvido em sala de aula. Os aquários, os peixinhos. A professora também fez o peixinho na pedra, tudo com participação das crianças, né? Quem que não assistiu Procurando Nemo? Quem não assistiu Procurando Nemo, né? Aquele peixinho esperto. Né? Agora nós vamos sair do castelo, né? E do lado de lá, quem são as crianças, né? Que idade e o que eles estão representando? Ok, ali é o Fundamental 1, que é do segundo ao quinto ano. E cada série, então, fez um objetivo diferente. Através do que nós vamos conhecer os nossos sonhos, né? Nossas aventuras. Aqui a gente entra o quinto ano, que fez a Feira do Conhecimento através das mãos nordestinas. Quantas artes os nordestinos fazem, né? Como eles são caprichosos, como eles são criativos. Então aqui nós temos as rendas, os tapetes de crochê, os maiôs, os biquínis, né? As lãs, que as crianças também aprenderam a tear, né? Então, isso, veio uma professora para ensinar as crianças a tear. Eles aprenderam realmente a essência do Nordeste. E tem até para degustação, vamos lá? O que que estamos? Olha que delícia! Vamos experimentar? Você aceita? Eu aceito. O que que é? É cuscuz. Cuscuz, eu quero um. Pode. Isso. Muito obrigada, tá? Da onde? É, tradição da onde, cuscuz? Nordeste. Tá bem. Com certeza. Eles também aprenderam, participaram, né, do feitio de tudo. E eles ficam muito empolgados, né? Eles são os mais empolgados de todos os alunos. Eles se envolvem, se envolvem. O que interessa é despertar esse através desse conhecimento que vai desenvolver na vida deles, né? Agora eu estou vendo algo aqui que na minha época, gente, quem
não foi aprender datilografia? Você é da época da datilografia? Eu fiz datilografia, sim. Seu filho. Ah, então ela é. Então, o porquê aqui da datilografia? Aqui é através da tecnologia, né? Durante o tempo, nós vemos tantas mudanças da tecnologia. Nós temos a máquina de escrever, o computador antigo, né? Agora ele está mostrando a máquina. Tanto nós utilizamos a máquina, né? Hoje em dia, hoje é muito diferente. Então, é esse desenvolvimento da tecnologia, da robótica, né? Temos os robôs aqui, foram desenvolvidos pelas crianças também. Quem não se lembra do famoso Beatles? É inesquecível, né, Solange? Mesmo não sendo da nossa época agora, né? Isso. Mas é inesquecível. Os Beatles, eles são imortais. São imortais mesmo. A gente se lembra deles até hoje, né? E agora a Barbie, gente! A Barbie, mesmo eu que tô... Ah, é inesquecível, né? Quem que nunca teve uma Barbie? Eu nunca tive uma Barbie, viu? Eu tinha Barbie, mas não era a original, não. Era a Barbie falsa. Qual que dessas você já teve? Olha, eu tive uma só, uma Barbie, uma loirinha. Talvez essa aqui, né? Olha que loirinha. Olha, pode que, pegar. Olha que coisinha mais linda. E é original, viu, gente? E tem gente que guarda a Barbie até hoje, né? As músicas dos Beatles, né, que jamais... Coloca a barba que eu tirei. Agora... Eu vou entrar no Submarino Amarelo, Submarino Amarelo, Submarino Amarelo. Nossa, eu vou levar a Barbie comigo, depois eu trago. Gente, quem não se lembra do... Olha que super interessante. Fala pra mim. Isso é através, né, da nossa imaginação, realmente. Olha, nós temos os Beatles, a Mary Morrow, né? E a gente vai passando nesse túnel do tempo, né? Vamos andando nesse túnel do tempo inesquecível. Né? E aí chegamos a essa história dos Beatles, né? Legal. Aqui nós estamos através da navegação do descobrimento do Brasil. Então, através da navegação das caravelas, né? Que eles chegaram aqui no Brasil e fizeram toda essa descoberta do nosso Brasil lindo, né? Então, utilizando aqui as caravelas, tem todas as imagens da natureza, como éramos, né? Como nós do Brasil éramos. E aqui tem, através dos tempos, os dinossauros e o Egito. Isso, é muito interessante. As crianças gostam muito dessa matéria, dessa arte, né? Do Egito. Então, tudo se iniciou através dos dinossauros, né? E depois nós tivemos a parte dos egípcios fazendo toda essa descoberta. As crianças pesquisaram, fizeram os trabalhos, se envolveram. Gente, que lindo que ficou aqui, hein? Olha que legal. É visual mesmo, hein? Muito bonito esses dinossauros, né? Aqui os trabalhos das crianças também, onde eles participaram ativamente aqui do projeto. Olha lá, tudo manual, eles pintaram, recortaram. E todas as crianças adoram dinossauro, né? Aqui através das cores. Olha que roupa mais... Vamos ficar, quero até ficar aqui na frente para estar mostrando, né? Muito legal isso daqui através das cores. Quantas cores nós temos? E as professoras desenvolveram aqui no manequim, que você pode ver, tudo com material reciclável, né? E elas montaram uma roupa de alta costura. Olha aqui os trabalhos das crianças também com as bexigas. Olha esse e aqui, ó. E aqui, que é variedades de cores, amarela, vermelho. Vermelho, através do amarelo, onde elas decoraram também com todo o material reciclado. Um grande trabalho das nossas professoras. Gente, olha pratinho aqui de comer docinho. Vamos parar de comer doce, né? E vamos fazer roupa. Cada, olha, o vermelho tá lindo. Olha agora, Matheus, esse verde aqui da natureza. Você viu, é alta costura, né? Olha o modelo, que lindo! Também é feito com folhas, tampinhas de garrafa, com o fundo da garrafa. Olha quanta criatividade, né? Agora também aqui, para terminar, tem o azul, né? Azul, a cor do mar. Olha que... Ah, é até para olhar agora.
É, azul, a cor do mar, a cor do céu, né? Quantos sonhos nós tivemos através do azul e foi realizado com material reciclado de lixo. Também desenvolvemos e agora a gente vai chegar... Cultura? Cultura japonesa. Tome Okaki. Olha, nós estávamos vendo aqui, né? Através da cultura japonesa... A Tomie Otake, né, que também é uma artista muito importante. Então foi tudo através dela que foi feito os trabalhos aqui manuais das crianças também, das professoras que realizaram. Até ó, para você japonês, é muito importante para nossa, para o nosso Brasil, para a nossa cultura também, né? Japonês tão inteligente, não são? Exatamente, o japonês é muito criativo, né? E é isso que nós queremos mostrar aqui também, toda essa criatividade dos nossos alunos, nossos professores, nossos brasileiros, né? Então vamos continuar. Ah, ali aqui, não terminou ainda aqui não, através das pinceladas de Romeu Brito. Através das pinceladas de Romero Brito, esse artista tão importante... Né, que ele faz todas as pinturas dele, é feito de uma maneira muito particular, né, muito diferente. Sim, um desenho correto, né, mas sim de cores. Muitas cores, muitas formas, né, e isso proporciona também a criança desenvolver os caminhos do aprendizado. Por isso que é tão importante Romero Brito. Eu vou perguntar para as crianças aqui, e aí, ó, tá gostando? Sim. Você tá em que parte aqui? Eu tô lá, é o quinto ano lá. Do Nordeste. Eu tô num lugar aqui sobre as Libras. Ah, sobre... Nossa, sobre as mãos nordestinas. Ah, legal. Então a tia vai continuar vendo aqui a feira de vocês, tá bom? Agora estou aqui com a Sônia Letaif Galvanini, que vai falar um pouquinho de que fase das crianças aqui. Sônia, boa tarde. Boa tarde. É, eu sou coordenadora dos 6 aos 9 anos do ensino fundamental. E olhe, faz tempo, hein? Parabéns pelo trabalho, viu, Sônia? Obrigada, já passaram gerações e gerações. E graças a Deus, continua firme. Graças a Deus. Enquanto puder fazer uma troca, ensinar alguma coisa, receber, eu acho que dá para continuar. E eu queria dar os parabéns, mês de outubro foi mês de professor, né? Então que Deus continue te abençoando. Amém. E toda essa equipe maravilhosa aqui do colégio, que é uma das equipes mais fixas que eu já conheci. Os professores estão aqui há mais de 15, 20 anos, é, dando a vida pelo colégio e colhendo os frutos de um trabalho de muita dedicação e competência. Então vamos lá. Enquanto o Matheus mostra, eu quero que você fale para mim... Essa sala que nós vamos adentrar, o que que significa, boa tarde, essa sala? O tema geral é através. Então, cada sala escolheu uma coisa. Aqui, a professora de inglês diz através das pistas da sobrevivência. Então, você vai encontrando pistas em inglês para chegar até um lugar que você descobre no fim, que é exatamente... uma lanchonete onde te oferecem um hot dog. Então, as pistas em inglês dizem, procure a primeira pista no marrom, procure a segunda pista no azul, e tudo em inglês. Quando eles descobrem... Ah, aqui então, lanchonete. Do lado de cá, Matheus, tem uma lanchonete. Ah, tá. Eles vão indo, a pista vai levando. Levando, até que na sexta pista... Ele pergunta em inglês, aí se a pessoa não sabe ler inglês, as meninas traduzem, né? Sônia, como eu não sou muito boa em inglês, sim, você podia chamar uma aluna para interpretar? Pode ser? Posso sim, Isabela Haller, por favor. Ah, garçonete, Isabela, tudo bem? Para aquilo que ela pediu. Eu falo em português e você conversa com eles para mim em inglês. Eu quero experimentar só um pedacinho do cachorro quente. Você podia falar para ele que é só um pedacinho? Vamos lá? She wants a little bit of the hot dog. Yeah. Do you want a hot dog? Did you eat this? No. Acho que não, né? Ele falou que não, né? Então, muito obrigada, tá bom? Kate, tá? Obrigada. Gostei, obrigada. Aqui é que serve? Aqui são os oitavos anos, oitavo ano B.
e o trabalho foi feito pela professora de inglês e pela professora de português. Então, eles decoraram as pistas, as frases, e estão tentando uma certa fluência na língua. É bom. Agora nós vamos para outra sala, né? Vamos conhecer outra sala. Agora nós vamos adentrar em que sala que ainda tem uma cortina totalmente especial? Fala para mim. Esta sala é a sala da professora de matemática, que trabalhou com os sétimos anos, e o tema é Através da Matemática o Belo. Como a geometria cria beleza, como as proporções criam beleza, alguns desafios e lá no fundo o espelho infinito. Thank you.
The girl.